Ué, não vou entrar não? Eu não consigo entrar aí, tá cheio. Nossa, já tá cheio. Ah, filho. Deu de saldo. Tá 40-36. Ah, só eles apertam. Você me fechou. Inventou uma mentira aí, fala que... Mano, por que você não pulou o muro ali? Fala que o agro tá no social aí. Ninguém viu nada. Nossa, eu tive o trabalho de... Olha. Olha. Tu vem pra... Eu vi. E os caras já estão... Vou ficar aqui contigo, os caras já estão aqui. Tá cheio, cara. Tô tentando entrar aqui, mas... Porra, também estraga as paradas, hein, porra. Obrigado. Aí, consegui. Ai, que delícia. Os malucos estão aqui, porque é o carro deles. Eles estão vindo, chegaram. Tô chegando. Consegui entrar no distrito. Me enxana? Me enxana que eu vou... Xana? Xana, né? Me enxama. Vou fazer... Ih, caramba, nas minhas costas. Nossa, cara, dois pratas. Vou tomar um banho. Sai, cocô. Amanhã eu vou colocar mesmo. Sai, cocô. Vou pra onde? Não vai. Não devo. Devo. Mamãe. Deixa eu ver aqui, eu tenho um e-mail aqui. Ah, mamãe. Mãe, oh, mãe. Mãe. Mas meu Deus, eu não consigo matar ninguém. Oxe, mãe. É porque você desconcentrou aí. Ai, eu tomei. Eita! Vamos ver se você é boa, Ana. Vou deixar você. Caraca! Você com cara. Ixi, ó. Sozinha, cara, eu morri. Oi, graça. Mas ela diminuiu o Buda. Ai, não, vamos matar esse bônus aqui, ó. Ai, ele entrou no carro, que viado. Chama pra grupo aí. Pera aí, deixa eu só encerrar aqui essa. É muita informação. Desviaram, okay. Me chamar também. Pera aí, pô, só terminar. Isso aqui é GG Easy já. GG Easy tá levando. Tão apanhando lá e tá falando que é GG Easy. Nossa, cara, a van conseguiu virar meu carro. GG Easy. Sempre, muito, né? Muita cara de pau. Teve desviado, cara, não responde. Oi, amor, fala. Comeram o cu dele sem KY? Ih, ó. Tem duas. Tem um maluco aqui, mané. Que eu vi. Acho que matei. É o que, malta? É. Ih, o maluco tá aqui, ó. Aí vai morrer, desse cu dele. Eu não consigo. Sem vocês me adicionar no grupo. Se vocês adicionar no grupo, eu consigo ver onde vocês estão. Aí eu vou aí ver vocês morrer. É, vai ser difícil de você ver isso. É o que eu mais vejo. Ah. Mentira, aí. Não chama o Lucas, não. É caralho. É só, tá vendo? É só chamar o Paulo que eu começo. Até eu começo a morrer. Ah, desculpa. O time é bom, rapaz. O time é bom, rapaz. É ótimo. Posso morrer para ele de novo.
Ótimo. Uma vez morreu. Engraçadão. Caralho, tem 500 Taylor nessa bota. Eu nem lembro como que era o nick dele, que era Taylor. É Taylor BR esse daqui, ó. Tá durinho. Ana. Ninguém viu. Cabelo de praia do caralho. Não, não vi não. Deixa ele ir. Mas já tem que pegar a mala ali. Ah, é? Ah, é. Ah, mata ele, morre. Isso. É. Caralho. Tá ligado que tem. Que eles pegaram uma, né? Ah, é pra eles também pegar, né? Pode crer. Você me fez pular, cara. Tu matou ele? Matei. Porra, Ana tá prestando atenção, eu tô parada. Eu não. Olha lá, ó, fudeu agora. Pega, meu irmão. Aí, eu quero ver, hein. Aí, ó, pra salvar agora, ó, vai. Vamos ver. Vou assistir aqui de camarote. Ih, rapaz, o cara veio pra cima de mim. O cara saiu daqui, ó. Ana? Quem é que tá no Skype? Tá eu. Porra, Ana caiu, maluco. E o Lucas, tá aí? Ana caiu. Eu tô, super adoro. Ai. Pom, pomarol. Puta merda, logo a Ana que caiu no Skype. Fica de olho aí, porque se ela caiu. Ela deu rage kit. Vamos ver se ela vai responder. Não, ela tá na APB, pô. Eu acho. Um arama ladrão, cê tem que ficar ligeiro. Salve vagabundo, é nós mesmo, meu querido. É só provar que é bandido envolvido. Ana morreu de morte corrida. Pois é. Ou morte matada. Morreu de morte corrida. Com colete, o capacete, pega os peitos da nove. Invadindo o tiro, carregando a troca. No filho, sou bocado, se não tá fardado. O tapado, ter vergonha, internetinho, ser negado. Chega, arrebenta, mostra a cara. O comando tá lá fora, vai empurrar na bala. Cruzamento sangrento, o espelho macabro. No filme, bate, reflete. Vou pra chegar meu cast pra me focar por outro sentido. Cat? Repara o sistema, tá pequeno. No mínimo, o irmão dela tá falando com ela lá. É. Eu acho que ela desligou porque a mãe dela começou a falar. Ah, ela tá escutando? Não sei. Ela deve ter mutado, né? Ou ela saiu? Nem sei se começa a fazer. Tá de coxa aqui, né? Ah, ela saiu. É, caiu ela. Ou é ela que saiu porque não ficou zoando ela? Não, pô. Capaz? Todas as vezes que nós vemos ela, isso daí não é nada. É, isso daí não é nada. Já deu muita coisa pior. Aquela live lá, velho. Pelo que se algum gringo ver o vídeo depois, não vai entender porra nenhuma. Não vai poder dar risada. Foda-se ele. É. Eu entendo. Eita porra. Ana morreu também? Ah, ela tá viva, rapaz. Ela não tá fazendo nada. Tá olhando pro céu aí.
Pulo de drogas. Opa! Cadê? Onde que é? Onde que é essa porra de mula de droga que não tá aparecendo no mapa? Não, porque aí você pode matar tanto o Enforcer quanto o Criminal. Aí você quer matar o Enforcer. Né? Eu quero matar todo mundo, velho, pra pegar, fazer aquele evento lá de matar 100 pessoas aí diferentes. Só tá eu participando. Que delícia. Ah, tem outro lá, vou lá. Pega outro lá então. Daí tá eu e tu participando. E até agora é só eu, gente. Tô apertado. Ai, meu Deus. Caralho, travou tudo aqui, meu. Ei, vai capotar. Putz. Chama ela. Chame, maninha. Não chama não, ela é chata. Bazar. Maninha. Chame ela. Manda, pede pra ela atender aí. Por gentilezinha. Pede, por favor. Pede. Ah, se cagando, né? Por favorzinho. Por favor. Ô, Paulo, deixa eu te matar, depois tu me mata. Taria? E depois tu mata a Maria Rosa. Não, mas você não tá vermelho pra mim. Sim. Tu é inimigo, né? Alguém pediu pra eu atender aí, não, né? Eu não, eu tô... eu tô aqui esperando você. Não, você tem que dar o estado de volta e falar pra ela atender, cara. Mas eu tô no... Mas você já tô nessa porra. Tem outra mula aqui, ó. Mas claro. Deixa ela, me mata aqui primeiro. Puta, fala essa porra pra ela logo aí, mané. Puta que pariu, ela não atendeu. Eu falei pra ela, chama de novo. Fala. Aí, ó, entrou um crime. Pode crer. Agora deixa eu te matar, né, viado? Cadê você? Onde você vai nascer? Vou nascer... É, longe pra caralho. Porra, meu irmão. Eu não tô te vendo. Pô, chama o Nosberg. Chama. É, mas se quiser, ele falou, não, mas não quer não. Ah. Eu vou aí. Aí você me mata. Suave, pai. Eu espero que dê pra matar, né? Porque eu tô vendo todo mundo aqui cinza. Pô, chama o Nosberg. Aí, ó, você tá cinza pra mim. Ah, acho eu tenho que pegar um de droga. Aperta ele. Oxe, maninha. Eu vou entregar uma droga, beleza? Será que... Não tem problema, não, né? Não, mas calma aí. Não, só pra entregar pra eu ganhar um ponto, entendeu? Só pra isso. Você entendeu? Entendeu. Vou só entregar lá. Aí, ó. Ah, vem assim. Aqui daí. Vem aqui daí. Vou entregar aqui rapidão. Tá, entrega aí que eu vou ficar guardando. Vem aqui comigo, vem aqui comigo, que aí você já... Vem vindo pra cá. É só eu entregar aqui. Pô, chama o Nova lá, meu. Pra chamar onde, caralho? É no Skype, caralho. Skype, ô animal de onde? Me mata aí, cadê você? Não, aqui, Paulo, tem que pegar a mula de droga lá. Ah, tá. Aqui, ó. Nossa, que violência. Ai, super adoro, assim, não. Pronto, agora nós já se matamos. Agora tem que matar. Ai, o Leonardo e a Ana podia fazer também. É, são tudo gays esses dois. Pra nós fazer o evento lá. Ô, o Nosmer, meu, chama o Nosmer, vai. Chamei, viado. O Lucas Cavalcante. Nossa, eu ia chamar ele de Lucas Cavalcante.
O Gustavo. Eu super adoro o Osborn, cara. Ai. Ô Gustavo, pega a mula de droga aqui pra nós ficar se matando pra fazer o evento. De matar sem. Ah, mas é só uma vez, porque adianta. É, mas é só uma vez. Matar ele uma vez só. Chamou o Nosver? Puta que pariu. Ele tá aí já. Tem certeza? Acho que ele tá querendo dar pro Gustavo. Ah, eu quero. Super adoro. Super adoro, né? Que viadagem. Vamos fazer a missão? Essa é nossa sina, aqui não tem problema. Acho que deu ruim no bagulho da Ana. Ixi. Ah, essa velada da cor me marcou, esse viado. Dá cair. Passa aí, passa aí. Gustavo já tá aqui no bagulho. Nossa, velho, esse Lucas tem problema, mano. É a Ana que tem que atender, cara. Tá com um pinto no ouvido. Tá querendo dar pro seu, Gustavo. O viado entra e não fala nada, tá arrombado. Não, caralho. Falei, não. Ele falou, fala. Tá com um pinto na boca aí, caralho. Fala. Arrombado do caralho. Leonardo, amigo, vem do teta, aperta cá. Calma, a coisa vai. Ô Leonardo, chama o Gustavo lá, mano. Quanto que dá pro grupo? Hã? Tem 4 no grupo. Dá 5 agora, mano. Dá 5? Dá. Eita, pô. Tira, dá nada. Quando eu te chamar, ele cai. Achei que você tava embaixo e ia me atropelar. Por causa do radar. Já achei um suco pulando pra você que é lá. Alguém já deixou feito aqui. Esse carro do pau parece uma abelha, uma comenda. Uma abelha. Vou fazer. Só porque você falou isso, eu vou fazer uma roupa com esse tema, uma abelhinha. Aí, aí, aí. Quer ver que vai sair merda desse tema aí? Só porque tu falou. Cadê meu carro? Ah, não sei. Muito menos eu. Ih, nossa, cara. Eu fui embora com um carro de 4 portas aqui. Volta aqui, ó. Ah, meu carro tá ali em cima. Como que meu carro foi parar ali em cima, né? Certo. Olha, caralho, olha. Travou? Tá travando, cara. Tá travando aqui também. Ah, não, pô, vim dar essa volta pra porra nenhuma. Tá todo mundo com carro aqui. Foda-se, ninguém quer tapar aí. Nossa, ele passa. Quase que... Ah, perdeu o tijolo, brother. Que merda, mano. Eu sempre faço isso. Tem o cara ali em cima, né? Tá ligado? Tá ligado. Eu
mulher e já me viu. Ainda bem que é animal, ela errou todo o cheiro. Ih, caralho, tem um maluco aqui em cima também. Ainda bem que de perto não tem nada. Morri. Tem um em cima? Matei um. Na casinha de tijolo. Ah, isso era bom. Atrás de você, Lucas, atrás de você. Tira, ah, tira. Agora tu fala isso mesmo. Não era eu que estava atrás de você. É o Taba. Mas como é que tu conseguiu nascer ali? Me explique, né? Me explique. Como que o cara consegue dar respawn perto do inimigo? Não sei, né? Esperteza do GTA. Do GTA. Do GTA, isso aqui é GTA agora, caralho. Pokémon, essa porra. Pokémon. Tibia? Se fuder Pokémon com o Tibia. É pior que Tibia. Minecraft. Não mesmo, nem fudendo. Caralho, tava filha da puta. Ó, oh, pelo menos o Tibia baniu os caras, né, velho? É. Oh. Aí fala, Lucas, agora. Pelo menos o Pokémon evolui. É, pelo menos. Aí eu caí no chão. Oh, desgraça. Olha lá, no meio do matinho ali, ó. Porra, aí tu me atira, viado. É castigo, aquela hora você atirou ali, viu? Ah, vou morrer. Caralho, a treta aqui tá formado. Os caras pularam aqui, ó. Eita porra! Ah, mas caralho, onde ele tava? Nem vi, mano. Ah, mano, o Newfuck também tá nesse cu aqui. Ah, senhor do seu anel voltou a jogar. Debra. Caralho, eu lembro. Vamos se fuder. Ele é inesquecível, né? Nossa, cara, vamos se fuder. O cara já até me viu aqui, ó. Porra, o respawn tá nascendo tudo. Nossa, cara, o Newfuck atira. Nossa, mano. Ele não é. Caramba, não, velho. Eu vou pegar a sniper. Pega aí pra me ajudar, porque vai ter que atirar junto. Ah, isso pra adoro. Eu quero atirar juntinho. Juntinho. Olha ali, não erra. Não, o Newfuck não dá não, mano. Ô meu, os caras tão vindo atrás aqui onde o cara tá nascendo. Quer usar hack, usa hack direito, seu filho. Ah, matei. Mas ô, quase morri. Quase morri. Ali ó, viu que eu dei assist? Tô brincando. Matou sozinho. É igual a música que eu tô ouvindo aqui, falou assim, fica esperto, olha senão isso, morre. Cara, acertei um. Eu errei, cara. O primeiro cara, eu acho que não vai ser vontade de continuar, não. Deixa terminar essa porra. Caralho, o Newfuck. Se o Newfuck tá possuído. Nossa, tá. É foda. Ah, tem um aqui atrás, ó. Não sei se tá em trás ou tá em cima, velho. Caralho, o cara não erra tiro. É, mano. Aquilo ali é uma sniper, não é uma Nitec. Nitec sniper. Não dá, mano. Os caras estão caçando. Olha isso. Nossa, o Taba já tá 10/2, já. Nossa, sem comentário. Olha lá, Newfuck. Olha, mano. Credo. Porra, brother, eu vou aproveitar e já vou sair, mano, que é o meu trabalho. Então chama o Gustavo aí. Vocês estão vagabundo? Não, vai fuder. Chama o Gustavo aí, então. Não, eu trabalho. Mas só 2 dias por semana. Ah, o cara tem dinheiro pra caralho. Esse daí é patrão, esses graças aí. Trabalho 2 dias. Não, é o patrão, é o Tenente Nicholas que joga no trabalho. Ah, esse é foda. Já levou cacia aí, né? Se vai ser ele, Leonardo? Vou, pô. Ah, vai, tá de uma vez. É normal ele fazer isso. Ui. É porque ele te ama muito, cara. Aí quando você sai, ele fica pra casa. É? Ele fala isso comigo. É, ele, quando eu saio aqui, ele fala, né? Eu não gosto quando você sai. Você vai lá com aquela vagabunda. Me troca com aquela vagabunda. É.
Eu aqui eu cheio de amor pra dar aqui. Porra, hoje vai 300 vocês entraram. Se o Balag troca. Olha lá, olha a outra. Ah, vai ser chupar um pinto também. Falou, rapaz, eu vou meter o pé, mano. Aí no chat a gente fala. Olha, olha que o meu nariz. Se cair a conf, eu ligo pra vocês. Quer dizer, eu ligo não, vocês ligam. Liga aí pra nós aí, porque eu já tô hosteando. Aí. Chama o Gustavo. É, ele tá entrando aí, pô. Já tô aqui, filho. Ele já tá indo. Só chamar pro grupo. Vê se tem mais alguém pra chamar pro grupo. Vamos chamar ele pro grupo aqui. Chama a Marihuana também, vamos ver se faz graça. Não, Marihuana ela só joga no. Ela tá no Financial BR2, hein? Então, mas é, ela, mas diz, ela diz ela que joga aqui pra perder ouro. Ah, vai se fuder então. Ela também, não ele, né? É, também com o nick desse de maconheiro, marihuana, né? Marihuana é maconha em inglês. Então tem que se fuder, então. Porque eu não gosto dessas porra. Vou trocar... Ó, a van rebaixada aqui, ó, Deus, ali. Vou trocar a roupa aqui. Eu tô com umas teorias loucas que se eu trocar de roupa eu jogo melhor. Não sei por quê. É, eu também. Mas eu ainda vou fazer a roupa da abelha. Abelhão. Eu vou fazer. Ah, tu tem a roupa de galinha, né, pô? Tem. Aí eu falei. Faz o barulho da galinha aí pra nós. Daí se eu tivesse viva a voz, ia. Nossa, cara. Igualzinho. Oh, é muito igual, velho. Eu acho que esse. Você fica comendo galinha aí, né, desgraça? Deixa eu pegar carona. Galinho, pá. Caralho. Não, mas esse aqui é barulho que você sempre faz lá que é diferente. Hã? Aquele barulho que você sempre faz. Qual? De galinha aí, mas você faz diferente. Você fez. Não, você fez diferente. Toda vez você faz aquele outro barulho. Agora é fudeu. Faz aí o. Faz aí aquilo lá, acho que é. Nossa, que isso? Saber, vocês têm o bagulho de galinha lá ainda? Ou não é? Eu não tenho a roupa da galinha, eu comprei. Porque senão não podia fazer o esquadrão da galinha. Gangue da galinha. É, eu ia gangue ter que do modificar. Ovo, mexeu tá frito. Nossa. Esse aí, meu. É isso aí mesmo. É, não, mas o que ele faz é diferente, é um rapidão. Um que é bem rápido e curto. Ai, caramba. Faz a galinha no ciclo. Hã? Faz a galinha no ciclo. Tá com fogo no, na cloaca. Não é nem no rabo, no cloaca. É, na cloaca. Pô, velho, que calor, vou ligar o ventilador. Tá com fogo no rabiolo, né? Ah, eu fiz o objetivo na hora que eu liguei o ventilador. Aí, deu P. Eita! Seu polaco tá com NHVR a cula. Bandit tá de Vaz. Tira esse prato. Aquele outro ali, Zone, que tá de NTEC. Esse prato, eles não tem como pedir backup. Star. Não, deixa ele aí, deixa ele.
Eu vou criar um char, seu cu é meu. Comi seu cu. Com K, tipo, parecendo japonês. Toma, trouxa. Vixe, croninho. Eu participei do evento e ganhei uma... Opa, tu ganhou também? 4 caixas de suprimento grande. Eu também. Não fui nada. Ó, tem um cara aí. Se ele aparecer aqui, eu... Ele tá aí. Ele tá aí. Quem que me salvou aqui? Quem? Oh, quem tu acha? Quem tu acha? Meu Deus do céu. Tô gastando demais de sniper, né? Uau! E esse, cosplay aí do Aiden? Né? Não, tira ele, morre. Os pobres, sim. Falou, Lucas. Até mais. See you later. Tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? Nossa, o cara tá nervoso. O cara tá nervoso. Nossa, eita. Achei que o cara ia em cima do... Aí, tá. Sai do carro. Vai, vai, vai. Eu me fudi. Ai, delícia. Esse bagulho do evento ficou atrapalhando. Eu esqueci de apertar tab antes pra tirar essa mensagem. Eu nem vi que você tava perto, cara. Spawn, hein? Olha lá, boa. Tem mais alguém? Tem. Não, onde que tá? Tá na H e na G? Ou na E e a F? Subindo ali, ó. Você consegue atirar nele daí ou eu fugi do alcance? Não. Caralho! Ah, tô vendo ele agora. Ele apontou ali. Atira dele, atira dele! Atira dele, atira! Aí, onde tá essas putas? O outro matou. Pode escrever. Opa, ah, sim. Eles estão aí na F. Cara, esse spot é muito ruim. Eu vou tentar infiltrar lá dentro de a pé. Vou fazer a E e a E. Eu queria ir no ponto G, na verdade, mas. Fazer um pouquinho. Eu gosto do ponto carai. G. Muito na HVR. Tem que ter alguém pra entrar lá dentro. Ah, eu tenho na HVR, só que vocês, né? Então... Eu vou entrar lá dentro. Então entra. Mas entra. Dá pra pedir reforço aqui, hein? Irei tentar. Pode pedir. Mas entra gostoso, né, Paulo? Ó, tem um cara aí. Ó, tem um cara lá atrás. Deixa ele vir. Ah, meu Deus. Eu tava morrendo já. Eu tinha deixado ele vir, cara. Não, cara, me chamou de rato. Eu achei que ele não ia sair e não ia me matar com um tiro só. É que, tipo, eu tava tão humilhado que eu nem vi que era 12. Achei que era alguma outra arma. Ou uma outra 12 que não fosse essa, que tinha bastante alcance. Enfim. Pô, não consigo matar aquele filho da puta, ele tava atrás do bagulho lá, mano. Já vou rushar lá. Cadê? Olha o Zep, tá rushando. Nossa, veio 3 aqui, cara. Cuidado aí. Medo de atirar e acertar ele. Tô pensando em pegar o carro. Deixar o carro lá do outro lado, onde eles estão dando o respawn. Caralho, que filho da puta que tem. Ah lá, não dá. Fiz. Preciso de um carro. Mandei dar o respawn perto do negócio do carro. Mesmo assim, o respawn foi lá do outro lado. Calma. Caralho. Tinha um cara perto do nós, mano. Tô vendo, vou dar a volta. Vou deixar perto do respawn do carro aqui.
deixar no carro do Lucas. Pô, onde que esse cara tá aí em cima? Tá. Ah, beleza, eu vou fazer aí. Não vai, nem vai. Aí, ali perto? É, embaixo aqui no chão. Opa, por aqui não. Aliás, vou subir lá em cima e vou pegar ele. É, sobe lá que tá precisando. Tô quase morri. Dá um tiro nele, dá um tiro nele que eu vou pegar ele. Caralho. Não, cuide. Ah! Você matou, pô? Matei. Meu Deus. Você que eu tinha te matado? Que merda, cara. Tava assim que você morrer. Pô, eu tentei atirar no cara que tava ali com nós, mas não foi. Vou matar todo mundo agora. Droga, Dark Dreams. Onde ele tá? Não sei, cara. Eu morri aqui, não sei te falar. Ele tá lá na rua, só sei disso. Já morreu. O Nosborn. Cadê eles? Ah, no meio do corpo. Bosta? Não, pior que não. Acertei o cara ali, ó. Ai, caralho. Ele disparou o carro roxo ali. Aí, boa. Eu não tava vendo o nick dele, é o Crone. Vamos, gente. Pegar o parado. Ó, tem um lá na frente. Ai, cara da puta. Cadê esse cara? Com esses respawns não dá pra chegar lá. Corre não. Draco Boom. Nossa. Ah, filha da puta, fica mudando o carro pro esporte. É pegar o generejo pelas costas. Moral é falar seu cu, meu. Ele falou: empresta caixa. Caralho. Ah, que droga, mano. Tá na frente. Deixa esse vivo, caralho, que tá na frente, vai se deu. O cara entra na minha frente, cara, eu tô atirando ali. E eu tô com aquele zoom de 100 metros lá. Ah, aí ele, eu tipo, nem vi que ele entrou na minha frente, tá ligado? Pô, já era essa daqui, mano. Perdemos de novo. Os caras tão lá no outro lado, tudo de sniper. Uhum. É, esse spot aqui é foda. Muito aberto. Apesar que eu acho que lá tá quase curto também. Aqui, né? Aqui eu não tô vendo ninguém ainda. Pô, será que daria pra dar uma... Vou tentar dar uma ruxada ali, se eu ver. Ah, tá o cara da 12 ali, acho. Pô, vai tomar um... O cara não sabe chegar aqui. Aí. Pô, fizeram. Fiz. É, é isso que eu tô falando, é. Porra, dava pra fazer isso, cara. Eu já tava parando já. Ai, caralho, tô morrendo. Vou levar lá. Ah, morri. Corredor, pega lá alguém. Ah, eu tô de snap também, tô rushando de snap. Eu também, tô. Todo mundo de sniper? Também não. Sei lá. Não, o Zep também tá. É o que, maleta? É mala, é mala. Pega? É que deu lag ali, eu pensei que tinha pegado, mas não tô pegando. Traz pra cá. Ou eles saíram daí? Não, leva pro meio da rua. Pode vir aqui pro meu carro aqui que. Traz aqui pro. Ah. Olha a rota que tu te dá.
Vai, vai. Olha que loucura. Vai que não vai, isso não vai prestar, velho. Nossa, pro tempo, cara. Tem nego aonde? Outro lugar. Estão espalhados ali no meio, perto da cá. Bem perto mesmo, eu vi lá. Ah, não dá, velho, sozinho. Vamos junto. Vai indo, vou dar a volta. Trocar de arma. Vai ficar aqui no shopping. Beleza. Não tem ninguém aqui. Pô, não tem ninguém aqui, tô vendo pra cá. Ai, tá, pô. Tem um cara lá. É, mas já trouxe perto ali, mano. Caralho. Que isso, cara, mas... Nossa, é por trás. Cara, que bosta, que arma é essa, cara? Onde tá esse maluco? Nossa, errei. Entrega. Já tem outra aqui, ó. Tem outra aqui na outra entrega. Na outra mala. Atrás, atrás. Atrás, nós. Boa! Boa! Chegaram? Sim. Beleza. Mata-mata. Mata-mata, putz. Tá um. Não rush sozinho não. Linda. Cronin tá miado. Louco, gente. Croninho aqui, croninho aqui. Ah! Hack? Tá me chamando de hack. Tá me chamando de hack, maluco.
Bruninho, eu atirei nele. Tirou? Tenho certeza que vão fugir. Caralho. Panda lá pra matar ele. Nem nasce no carro, o outro vai nascer no carro, vai ser culpado lá. Nós vamos me salvar. Meu herói. Não consigo atirar, ninguém muito longe. Também. Olha o cara dele lá. Tô mirando embaixo dos carros, mas não. Deixa vir, deixa vir, deixa vir. Ah, velho. O que é aquele cap lá? Não foi. Ah, velho. O que é aquele cap tá indo lá, mano? Ah, Paulo. Pensei que você ia acertar no time. Aí ia falar pra ele não roxar. Essa é sua música. Ó, o cara, GG Hack. Parece. Só vara. Chamaram você de hack, printa aí. Dá print. Me chamaram também, tô printando. Ah, eu não chamaram, porque eu fui mesmo. Aqui me chamaram. Botaram o GG hack. Não, peraí, se você for hack, ó, 13/5, 15/7. É, é hack, verdade. Imagina. É não. Não é não, lógico que não. Ah, mas tudo bem, olha quem chamou. Deixa eu ver. Zepanda. Pratinho. Vai tomar no cu o hack do show. Cadê? Só o Zé Panda. É, o Zé Panda me chamou por isso. Então, é só ele. Só ele que tá chorando. Vou mandar grupo pro. Esse cara quer vir aqui. Quem? Marivan? Bananinha. Ah, o Bananinha vem. É, ele falou que vai lá no BR3 pegar outro, aí para, mano. Sai daí, mano. Vem cá, velho. Ele tem Skype? Tem. Tamo indo. Ô, Paulo, tira o carro, senão na área 2 vai entrar em missão e o Nagon vai ficar de fora. Por quê? Porque senão eu queria entrar em missão e o Nagon vai ficar de fora, porque ele não vai ficar de fora. Ah, ele saiu. Não, eu achei que você saiu. Você falou. Ele falou que se eu tirar o carro, você ia pegar as costas. Mas é assim: se eu e tu tá com o carro apertado e ele não tá com o carro apertado, não tem vida. Ele falou que ele vai apanhar um micro lá e a hora que ele puder chamar ele manda mensagem pra mim. Nunca. Ah, não sei se ele que nem o Leonardo. Toma banho de 2 horas. Duas. Alô? 5 horas no banho. É, 5 horas. Bateu no banho. É nóis, é a favela. Na hora de viúva de PM acender vela. Matada a música aí. Ah, meu, pra mim tá uma música muito top. Essa é boa? Agora não tá tocando nada, beleza, pode deixar assim. E aí, mas pode dar calma? Pode. Eu vou dar meu carro. Ah, dá o carro ou dá o pin? Ah, eu gosto de dar o carro. Nah. Nossa, agora sim. Dá pra pedir agora... backup, né? Não agora sei sim. Porquê. Mas não vou pedir não. Não, mas a gente tá com mandou bala também. Então, mas é isso que eu acho engraçado, não sei por que dá pra pedir backup. Tá igual e... Será que é porque... Ah, o nosso bridge não é... Deixa eu ver. 211, deve ser por causa disso. É rasc. É rasc. Seu raposo. Seu raposo. Faz tempo que eu não vejo ninguém de Osmal.
Aí daqui a pouco. Quem é Pátio? Caralho, puxa gente. Nem vi o Jurubeba. Que eu saiba é Jurubeba, né? Mas. Disposição a milhão, pra derrubar é um, dois, três. Chegando pra 30, caiu a Siquene. Pra você que pensou que o JA sentia acabado, vai chegar. Preste atenção no meu recado. O time tá formado, a ideia é consciente. O pente tá carregado e pronto pra... Tem alguém embaixo da ponte ali, eu acho. Gente inconsequente que só fala bosta, cumprimenta pela frente. Não, não vejo, eu só vi um bagulhozinho vermelho aqui. É o... esse que você acabou de matar aí. Quem matou, boa, meu Deus. Me ajudou bastante. Meu herói! Eu tô usando tudo! Tá ligado que aqui é o planejamento, Maestro. É, tá ligado que aqui é fudido, né? Porque os caras vêm do outro lado nem vêm. Ah, cara, aí, Lazar. Não, mas eu tô aqui. Ai, eu tô aqui, ai. Tem um cara lá, pera. Não, eu tô aqui desse lado, não, esperto. Não, perto da gente ali, naquela casinha, tem um cara em cima da antena. Ó, tá, colocou o bagulho lá. Legal. Manda granada, manda granada. Ai, caralho, sério. Ai. Boa. Atira lá em cima. Tem que destruir o bagulho. Caralho. Pô, tem um cara ali, ó, mano. Ah, costinha. Aqui, ó. O cara na frente do nosso, por aí, ó. Vai aparecer na frente do nosso. Tô vendo. Pô, jurei que era o Paulo, meu. Tá com a mesma roupa que o Paulo. Sério, quem que era? Tá fazendo a volta, nossa. Tá fazendo a volta. Churupito. Eu não vi, cara, ele perto. Eu achei que era o Paulo, cara. Ou eu vi e não percebi antes. Cara, eu jurei que era o Paulo. Eu separei de tirar, cara. Esconde. Eita, pô. Ah, parece. Na volta, mas cadê ele? Ele tá ali atrás de ti. Ah, droga. Tem alguém fazendo objetivo. Sim. Alguém puder atirar lá, só pra dar uns tiros no cara. Que ele para de fazer. Ah, caramba. Ah. Vou apanhar aqui a NTEC. Tô pensando também em trocar de arma. Tem um cara parado aqui, não sei o que você tá fazendo no radar, tá vendo? É que eu tô longe. Ah, vocês estão longe, puta. Só mando bala pra aqui. Tá esperando eu sair. Acho que eu vou lá em cima da ponte. Mata. Tem um carinha A. Boa. Só porque eu falei que faz tempo que eu não vi os mal. Lá atrás tem um carro, hein, tá vindo? Olha lá, louco. Boa. Boa. Lá, ó, tem mais um, pá. Lá atrás. Tô vendo. Me matou, cara, que mentira. Como que ele te matou? Ah, sniper. Ei. Sniper. Você levou uma chulepada aí no rabo. Ah, tá. Olha lá atrás, Nosman. Tô vendo.
Caralho, não sei que arma que ele tá não. Olha. Ah, de arroz, cara, hein? Nossa, passou reto esse tiro, hein? Tiro na rampa. Tiro perto da rampa, no chãozinho ali, você pega ele. Caralho, não consigo nascer no carro, estão tudo aí. Sai de perto do carro. Boa. Nossa, eu nasci na hora que explodiu. Como isso? Contou o kill pra quem? Não sei. Ah! Ah! Só matou porque tinha, veio com dois. Aham. Senão ainda tinha matado. E a merda da Osmaldo é um monte. Quer ver? Ah, estão fazendo já, mano. Cara, não pode deixar eles encostar. Tem agora. Três pra matar. De onde que tá esse objetivo que eu nem vi? Tá em cima da antena ali. Na antena. Olha os caras lá em cima lá. Aí, ó. Pariu! Ah, agora fodeu. Cadê? Tá cheio de medo aqui. Mais medo tem, nunca vi na vida. Agora eles fazem. Agora fudeu a banda. Pior que vai matar eu por cima. O Nosber é tão viado que ele matou seis e não morreu nenhum. Tô vendo daqui ele. Agora eu não posso. Vamos fazer. Oiô! Onde que eu me saio? Porque é mata-mata, é mata-mata. E eu mata-mata. Estou preso. Uhum. Mata-mata e ele já tá com. Como é que caro? Ou não? Sei que deu ali. Eu não entendi. Ah! É que terminando essa daqui eu vou ter que ajudar minha mãe. Não, beleza. Para aqui também. Ah! Não é porque. Gente! Tá tarde aqui. Atrás de mim. Vem pra cá, detrás de mim. Deixa. Eu estou presso. Ó, vai pegar o cinto nas costas aí. Cuidado lá atrás, hein, o churu. Sei lá. O cara atrás, ó. Nossa, aí tenso, hein? Matou todo mundo. Sai, volta. Caralho! Ai, mentira! Que isso, cara? Os caras encurralaram eu e nós ainda de um jeito dele. Também, né? 3 contra 2. Nasce longe. Ah, aqui eles estão com mais. Agora 3, né? Nossa, tinha dois dentro do carrinho, se pega. Ah, meu Deus. Ela ouviu o cacete e mata com 2 tiros. Porra. Ah, sério?
foda-se. Eu vou rolar na social. Beleza. Eu volto. Levanto bala, virou prato. Deixaram aqui o bagulho. Find another bunch for you. Trás.
se é Tuk, o Renan. Tem uma viatura igualzinha da polícia de Nova York. Fazendo assim. Tão rápido. Boa. Sim. Olha o jeito que o cara atira com essa OBEA 762 aí. Macro, esse aí acho que é macro, hein? Isso. Leva o meu carro embora. Ah, o cara tava dentro. E ele pulou esse viado. Fazendo, cara. Esses caras têm o quê? Nitro no rabo? Mata-mata. De novo? Pô, só mata-mata hoje. Essa janeara aí, com essa 762 cheia de macro aí, tá. Droga. Oh? Puxei na HVR. HVR não. PC. De um suporte também. Eu vou pegar ela aqui pra ajudar você. Olha esse respawn, cara. Alguém? Não. Ah, então tá, eu vou sair. Tchau. Tá jogando ele. Você queria sair?
Vai dar a volta. Ô, chama um bananinha pro grupo. Cuidado aí, ó. Ele pediu pra chamar? Ah, não, desculpa. Não tinha lembrado aqui. Você tem que ver, ô Lucas, a Janiara. Depois eu vou apanhar no YouTube esse vídeo aqui. Ela tá mitando? Ela tá com aquela 762, cara, com o macro. Vai, tá, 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 tá. Mó rapidão. Olha. Calma aí, 762 é sniper? Não, 762 é aquela obeia, porra, que é um tiro por vez. Ah, tá, tá. É igual a SR15, só que. Melhorado. Ah, é. Não, não é nova. Tira mais dano. Ela tira mais dano. Aí complica, velho. A gente tinha um cara subindo rata de graça. Valeu. Ah, meu mouse, cara, o fio tá tudo em cima do bagulho aqui. O fio tá em cima do mousepad e tava enroscando. Puta que pariu, que demora pra chegar esse teste do caralho. Cara safado, isso porque eu... Nossa, que raiva, o carro dele não explodiu. Se o grupo da PB só faz comigo. Me chama lá pra ele, manda esse grupo aí que eu quero ver lá, cara. Que tem um monte de grupo. É o Kleber, o Douglas, o Thiago e o Vinícius. Não, mas manda o link aí. Mas é no WhatsApp? Ah, no WhatsApp. Ué. Ah, que então, legal. Eu não tô nesse grupo porque eu não tô recebendo a notificação. Burralado. Os caras nem me põem nesse grupo aí, eu tô maluco. Cacete, cara. Tem backup? Ah, matou um, já é. Já chama é. Aí então. Ah, já é. Bop Nascimento, olha que bosta. Ele é do clã ou não? Não. É uma criatividade. Eu não sei, vou trocar de arma aqui que eu não me tô dando bem com o sniper. Já foi a cota de hoje. Tem umas opções aqui em que
Ah, eu esqueci que esse filho da mãe tá falando. Tô falando com o Bananinha aqui, perguntar se ele quer vir na conta. Bananinha. Não, sabe aquela. Eu tava mandando uma mensagem aqui na equipe falando que o Janiara tá de macro. Aí sem querer eu apertei backspace e respondi pro Bananinha. Isso daí. Aí ele falou demais. Até ele. Vou chamar ele pro grupo, assim. Eu que tirei metade da vida do cara. Ah, nem tá, não. Vocês estão fazendo um negócio? O que? Ô, mas não quero matar o outro. O cara tira metade, demora 3 horas pra matar o outro. Vamos lá pegar ele, Olha lá, ele nem colocou o microfone ainda, esse viado. Nossa, pra dar de tudo. Quem que é esse banheiro? É o. Sorte dele que aquela porra não. Não, ela tá usando aquele negócio de medicamento, ó. Ah, por isso. Eu tô, mas eu esqueci de apertar. Eu também. Será que com a True Yoga eu mato ele? Caraca, matei! Pede a conta pro estresse. Desordem, jovem, ganha, aumenta mais do que o pé. Que eu não sou tuxo, sou rap.
Eu não sou foda, sou black. A noite é nossa, mas nem um jeito. É de moleque na esquina da vida. Um dia me informo, doutor. Hoje as mexidas tudo é melhor sem terror. Então a coleira e só nos itibinha. A favela no topo com esporte biblim. Fala, aquela arma que vem no kit do Gerixo é boa. Eu gosto. Super adoro. Ela é tipo a Oca? Ou é melhor? Vou matar o Sequan. Mata aí, então. É 5 tiros pra matar? Sério? De perto, é. Cadê? Cadê o quê? Essa aqui? É. Ô, louco! Vou atirar segurando, ó. Ela não atira. Não, pera aí. Atira segurando na parede. É, isso. Caralho! Sorte que acabou. Caralho? Tá, deixa eu ver de longe também. Deixa eu ver aqui, ó, Fama. Calma aí, deixa eu carregar tudo. Eu vou morrer. De longe, tem bastante. Ué, pega longe essa porra aí. Tá bom. Opa, mas ela não treme muita mira. De longe treme. Mais longe do que isso daí treme, entendeu? Tipo, eu não segurei, eu fiquei dando. Nossa, mas de pra perto é boa. Mas grudou, aí vem. Grudou que nem cachorro. Vem só a arma e o negócio. Surubão. Surumba. Surumba. Vou chamar ele. Peraí, deixa eu entrar. Deixa eu chamar o Berg aqui. Conversa, adicionar pessoas. É o kit e a arma só que vem? Vem o kit, a arma e a roupa. Só não vem o carro. Ah. O carro é de menos, tu já tem o carro pra pegar. Liga pro Berg aí, liga pro Berg alguém aí que eu coloquei na chamada. Mas é uma submetralhadora, só né? Só atenderê. É só atenderê. Atenderê. Ah. Ô Paulo, é sub? É submetrador. Pega sem silenciador, tá? É uma canana. Não, quer dizer, ela já vem assim mesmo. Ela é assim, não adianta trocar. Vou jogar só ela depois eu sair. Que é, mano? O que você tá falando? Não tem PM, por favor. Tá o viado no panelinho. Ele tá na chamada aí já? Chegou. E aí, cara? E aí? Fala, rapaz, tá que nem o outro aí com o pau dentro da boca, não fala nada. Os caras perguntando e ele fala. Eu? Eu? É. Você tá falando de mim? É. Você que é surdo. Não, meu. É, porque você só falou que não, né? Ok. Aí depois de meia hora. Ele, ai, já chamou o Gustavo. Aí tive que zoar, né? Nossa. Vai tá pra caralho. Demorou pra matar eu, hein, filho? Eu no carro sozinho, nem precisei entrar. E o fuck demorou pra matar eu, hein? Eu ia falar, porra, o frag do cara, né? Porque né, já tá em missão. Acabou o hack. Na vez de backup. 1 minuto e pouco. Ah, beleza, foi eu sair mesmo. Você vai sair depois dessa? Eu falei que eu ia sair depois. Era Nem falou nada que eu disse. Nossa. Não, não falei. Eu tô falando, velho. Você tem que ir no médico, mano. Ele não tá vendo que eu tô falando. Você tem que ir no médico. Porque não tá normal, cara. Ele ficou bravo. Você vai no médico mesmo, Gustavo? Vai no médico?
Tá tirando, mano. Medic. Eu tô bravo. Filho da puta. Quase. Medic merda. Quase que eu mato. Explode todo mundo. Cara, já que falta um minuto, eu quero saber de matar, não quero nem saber. Já sei que eu matei. Matei. Quem é que falou matei? Gustavo. Quem tem essa voz de viado? Ai. Todo mundo tem voz de viado. Não, só tem. Um absurdo. Médico, cara. Toma, Satanás, na cara. Perdidinho aqui, meu filho. Caralho! Gente, esse neném chorando é minha filha, viu? De boa. Vocês não pensar que tem algum saco por aí jogado na calçada de algum de vocês. Ai, matei o Zuni. Normal, tem uns... Tem uns caras que a gente fala aqui no conf que parece um bebezinho chorando. Caraca, que fazer uma escola. Eu vou ter que desativar esse botão T, cara. Ah, o tutorial? Nossa, o que o Banana fez foi coisa de cinema, de Hollywood, velho. É, Bollywood. Foi muito... de Hollywood. É, foi Bollywood, porque... Não deu, né? Hollywood. Foi de Hollywood. Eu lembrei daquele filme, não sei se você já viu. De um filme de ano que os carros ficam pulando. Ai, ai, ai. Sério, mano? Tipo, foda-se a física. Não interessa se você não... Eu ganhei uma granada, sai daí. Aí dentro. Ai, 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 ai. Chupador de piroca. Ah, eu não acredito. Putz, só é nós entrar, os caras começam a melhorar do nada. Ai, senhor de Chanel me matou. Caralho, cara puta. Olha o nome do cara mais lindo, pônei. Nossa, que bosta. Pônei é coisa de viado. Os caras já entregaram lá, fudeu. Cap 40, escolho você. Velho, essa zoom não é um tiro, velho. Foi 6
6 tiros certinho agora. Só que se conseguir acertar ela, você mata ela rápido. Em compensação, né? Nossa, agora foi, velho. Mataram tudo, meu Deus. Matei. Meu herói. Tem gente aí, viu? Caralho, chuva de granada agora. Chuva de piroca. Ah, Paulo, lembra lá o que eu falei ontem? Na loja. Eu não segredinho, então. Nossa. Nada, na loja. Tô ligado. Lembrei. Eles mandaram um e-mail pra mim dizendo que estão avaliando meu canal. Aí sim. Dá uma força lá, velho. Pô, dá uma... Manda aí que eu vou dar uma coisa lá também. Claro, mano. Vou botar no Skype aqui. É nóis. É nóis na fita, mano. O Ney podia fazer um bagulho do seguinte. Não sei se você topa. Eu tô fazendo o vídeo agora, mas eu vou mandar lá pro YouTube. Dá pra mandar do Twitch pro YouTube, tá ligado? Aí... Eu coloco na descrição o link do seu canal, aí tu coloca do meu no seu também. Claro, parceiro. É, pô. Uhum. Mas o do outro já era, esse aqui é meu irmão, viu? Esse é meu irmão, esse é o irmão viado. aí já relaxa. Aí capelou. A bananinha faz vídeo do quê? Da APB? Do que é? Uhum. Mesmo no bano, eu ainda faço do APB. Faz o quê? Ah, mesmo no bano, faz do APB. Ele vai substituir o time. Os caras que tá com essa ideia no fórum. Olá, eu sou o time. Perico. Vou falar assim. E aí, galerinha? Quem fala é o time. Olá, tudo bem? Hoje estamos. Que essa porra vai sair no meio. Foda-se. Você tá filmando? Tô. É a partida toda. Nossa. Ah, velho, eu tô viajando. Nossa, merda que eu tô gravando. Ah, tá. É mesmo? Vê se foda. É mesmo? Ô Paulo. Mas é mesmo? Olha o grito dele. Ele morreu, ele já morreu, velho. Não tem vida. Jamiara. No carro. A mentira que eu matei de novo. Nossa. Quase. Babalu. Babalu, cara. Pra que foi? Tá ali já, tá? Deixa o carro aqui atrás, vou descer, hein? Vou descer. Pra adoro com esse negócio. Olha, tem nego ali já, hein? Fazenda. Ah, moleque! Pega no sniper. Ai. Que é seguro. Olha quem que é. Nossa, que é esse cara dando eject aqui? O cara deu um tiro na Janiara, ela pulou e não morreu. Cara, a Janiara tá de macro. Não vai dar ruim. Ela tá com esse. Ah, o Bea, ela tá com o Bea. A Bea 762. Dando tiro que nem se fosse o NTEC, velho. Ah, tá certinho. Nossa. Essa foi bonita. Voou passarinho.
Não na ponte? Uhum, dois, tem dois. Tá lá no 9, eu entrei. Você viu? Você viu? Mentira, nem queria ajudar o 9, capaz. Fiz só pra você ver. Isso? Você me ama. Cá! Super adoro. Beijo. Barulho fez, hein? Caralho, viado! Tá nóis. Chupador de brioco. Chupar um cu e pá. Bora lá chupar um cu. Revenge. Como é que é? Cara, ele tá parecendo o Diogo falando. É. Não, o Diogo é. Não apela. Não apela, é. Não apela. Surumba. O que vai fazer hoje, surumba? Caralho, esse macro é bom, né? É uma delícia. Não é macro, cara, né? Lógico que é. É nudo? É um acelerador de tiro. Acelerador de tiro. Ah, pô! Que peninha! Ai, que... Cara, eu tentei trocar de arma, não vou nessa porra. Essa buceta. Essa bucetinha. Bucetina, bucetina. Bucetina. Ai, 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 ai. Não. Caralho. Ah, minha. Linda. Morre aí, seu babaca. Eu não tenho mais granada. Babaca. Ah, yeah. Morreu, cara? Morri, mano. Pô. É que a Janiara me fudeu ali. Nossa, que musiquinha é essa? Deu ele. Difícil matar, ah, meu Deus. Super adoro quando os outros podem vir. Caralho. O que é essa bomba aí? Oh, vai indo, que eu vou trocar de arma. Perereca suicida. Nossa. Boneco voa lá na puta que pariu. Olá, otário! Demora! Bacana, tô bem. Tô bem. Tudo trava, né? Mais um. Ô, eu tava morto. Esse Cieto que é cuzão pra caralho, velho. Tem que usar hack, esse viado, hein? Não, e além disso ele foge. Tô louco, mas que arma que ele tá, velho? Pera aí. Nossa. É, ele tá com muito mapa, né? Ele mal atirou em mim, velho. Acho que ele tá de Nitec, se eu não me engano. Deixa eu ver. Isso aí, ele tá que devar. Ah! Nossa, como eu não vi ele, me fudi. Você não avisou, mano? Eu nem vi. Ele tava aí, tô indo lá pra missão. Aqui, eu não tinha esse impacto. Ele falou, eu vi, ele mandou mensagem que. Ah, vamos deixar esse fuder. Mentira. Verdade? Vou tirar print, eu tava de 3 por isso, meu. Como você é barraqueira. Como você bota a lenha. Oxi. Ó. O outro lá não desiste, tem que matar o outro. Ah.
de lá da... Você tem que ficar com o outro item. Você tem que ficar com o outro item. Certeza disso, cara. Aí deu certo. Eu ia falar, não matei ninguém, mas matei um, pelo menos. Senão ia ficar aí feio. Quando a gente usa perk, chama de noob. Dá nada não. O cara come tudo esses viados, eles acham ruim. É, depois ele fica chorando pra mim que eu prendo ele lá no... no... aí, no Fight Club. Aí ele xinga eu de lixo. Ah, mentira. Não. Mentira, cara! Mentira! Não sei. Tomara. Ih, a casa caiu. Quer saber? Eu vou meter os maus nesses carros. Eu não me aguento mais. Ih, da puta, olha aí! Esse setor aqui é uma piadinha. Então, ele dá muito bom. Porra, né? Olha o pratinho em primeiro, olha o pratinho em primeiro. Isso é super adoro. Mal. Danada, matou ele e tá valendo. Mal. Ele falou que foi de propósito também, mandou mensagem. Foi de propósito. Propósito. Pupu nela. Ah, vou subir aqui em cima e vou pegar a sniper. Cara, que NTEC é essa, velho? Caraca, tem um cara aqui atrás. Acho que ele tá de óculos disfarçado de NTEC. Mas eu fiz o Paulo me matar. Porra, não faz isso não, velho. Sério? Uhum, tá um tesão. Ah, mentira, cara. Onde que foi essa granada? Cadê o cara? Aí, ó, tacando granada, olha pro lado. Mas ele tá perto ou ele tá longe? Aonde tu tá atirando, né? Ah, tá. Eu tô lixando. Bora virar pra cá. Tenta me dar uma cobertura aí. Quer de que? Chocolate? Design. Banana. Ai, cheguei, cara. Tá gravado aí. Oh, mas isso que é engraçado. Aí, de banana. Aí já grava hack, já grava. Não, aí é. Pra vocês viadinhos falando merda. Ah, eu queria matar o Setu. Não vai dar nada não. Lá atrás, eita porra. Janiara. Macro. Quando eu mato as pessoas assim. Eu dei um tirinho no pezinho, depois dei um outro. Caiu. Tirinho. Cadê? Aqui, ó. Vocês devem ver tudo que eu fiz. Esses negros. Ah, meu Deus. Não gostei desse lag, tá vendo? Cita. Felipe, e olha aí. Começar a fazer vídeo e ensinar a usar macro. Que nem o carinha lá. Você pega esse botão, aperta e seja feliz. Enquanto isso, você enfia o dedo no cu. E se não gostar, vai tomar no seu cu. Ah, cara. É uma delícia. Essa hora do boneco travar. O Setu que tá lá em cima, imagina que ele ia subir, Lucas. É.
Eu vou tentar pegar ali. Tem dois miados assim. Tem um geniário e um. Olha isso! Esses caras estão fazendo manhã de vida, só pode ter isso aí, ó. Ai, tu prata. Virei prata, virei prata, prata, prata. Pata, pata, pata. Pratio. Danada, e essa vaza é boa? Ótima. Boa de cu. Só que é a outra melhor. É ótima. Ótima, é ótima. Oxente. É muito boa, muito boa. Puxa aí, né? É muito boa de bom. Muito melhor de bom do que de bom. É bem bom. Ai, super adoro. Não, não. Aí você força. Tem hora que eu não sei se você tá zoando, tem hora que eu não sei se você é viado mesmo. Tá aí, o Gustavo já entrou na costa? Aí, Gustavo. Olha, ele tá com pinto na boca. Olha o que ele colocou. É o amor, né, cara? É o amor. Que é isso? Você fala de uma maneira burra. O que eu vou falar? Você tem que escrever isso aqui pra ele, ó. Escreve aí, escreve aí. Minha mãe não gosta que eu fale com quem usa crack. É o hack, é o hack. O hack tá atrapalhando ele escrever. Tá fissurado aí. Estou fissurado. Escreve no distrito, caralho. É animal escrever. Não, é quando ele tá ligado. 3 horas pra escrever. Tá ligado quando você vai acessar um bagulho que é russo e o seu computador não tem suporte pro idioma e fica aparecendo assim mesmo. Escreve no distrito isso aí. Velho, de tarde eu tava jogando com outro cara, Dark Fox. A gente pegou uma missão contra esse cara aí, contra esse Etu, que a gente só escreveu assim pra ele, velho. Ele saiu do distrito. Ele não aguentou, pô. A gente copiou e colou toda hora pra ele. Primeiro ele ignorou. Eu vou escrever aqui. Escreve de novo aí pra mim, escreve de novo aí pra mim. Aqui sumiu do chat enquanto eu tô escrevendo, peraí. Escreve de novo aí. Escreve de novo no grupo aí. Eu tô no I. É cair e depois o quê? Escreve de novo aí pra mim. Ah, valeu. Tô escrevendo aqui. Qualquer coisa do que. Não fui, ó. Eu vou dentro do distrito. Essa porra deve ter lag mental, velho. Olha ele aqui, olha ele aqui, ó. Vou mandar sussurrar pra ele com isso aqui. Vou mandar. Um chuchuzinho. Vou mandar sussurrar pra ele, ó. Mandei sussurro. Eu também mandei, velho. Nossa, olha o que eu mandei, mano. Escreve em grupo aí, o que você mandou? Peraí. Ficou meio cabuloso. Entra na comp agora? Não, pô, ele já tava aí. Ah lá, ele tá vendo? O Gustavo fala tanto que. Eu?
Você não viu ele falou. Tá na conf agora? Você fala que bicho retardado. Vou repetir. Mandei pro você. Se ele parar de tela. Na Osborne você poderia fazer o favor de apertar K. Me dá seu K pra nós. É ele, é ele. É ele, é ele, já deu. Olha, ah, vem, vem com o cu. Olha lá. Olha lá onde ele caiu. Opa, morreu. Morreu? Boa. Deixou, ele deixou o objetivo, você é tu que deixou o objetivo. Vamos ficar aqui mesmo. Objetivo. Eu vou zoar. Vai, subscate. Paulo Safadona. Cadê ele? O objetivo tá aqui ainda, viu? Olha lá, tá lá, o... lá, ele nasceu no carro dele, ó. Chamar o erro, ah, mata a genera, mata a genera que eu atirei nela, mata. Atira nela. Que bosta. Tá lendo carne, tá lendo carne. Caralho. Foi bem louco. O que, que você falou, louco? Hein? Você tava falando. Nossa, não que gosta de FCRL. Ah, que nossa. Eu... Por que? Que esse tem? Cara, velho, não fala desse cara. Pô, não, cala a boca, mano. Tá raiva. Parece uma varitaca. Varitaca? É um demônio? Pegou o objetivo. Olha lá, acabou de ver. Olha lá, tia minha. Meu Deus, vai te matar. Ela vai te comer. Eu vou deixar. É que eu tô achando. Você. Uou! Não, Paulo, vem pro outro lado aqui, cacete. É, eu fui inteligente. Agora eu vou ter que ficar aqui. Eu ia fazer só pra ele não atravessar ele por cima aqui. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou ficar aqui por baixo. Vai que né. Muita filha da putagem. Nossa. Vou camperar aqui na sombra. Ninguém me vê. Só pra não perder o costume. Só pra não perder o costume. Olha os caras se matando. Olha lá, olha lá, você falou dele. Ah, começou a FCR. Ah, o outro carro morreu. Outra bola. Quero comer a caralho. Aqui na Bahia tem cara aí. Olha o zumbi biscoito. Tentando ser engraçado. É. Tinha um ataque lá do ratinho agora. O viadão tentando ser engraçado. Uhum. Esses caras estão armando. Estão armando a Arapuca. Tá demorando muito pra chegar aqui. Será que ele tá ligando ao hack? Não, ele tá muito confiante que ele vai ganhar, velho. 26 segundos, ó. Não, é que a janela escreveu ali, ó. O que essa janela escreveu? 26 segundos, porra. Pra ligar o hack. É que inspira, daí começa de novo.
Ah, não, eu ia comentar isso, mas deixa pra lá. Eu vou comentar aquilo lá mesmo, ó. Cara, isso. Comenta aí também, porra, vocês tudo. Faz igualzinho. Porra, vocês fazem essas porra aí. Copia, caralho. É que eu vou copiar? Aperta home, arrasta e arrasta o mouse segurando o botão esquerdo e dá Ctrl C, caralho. Virou APB. Tô saindo, não gostei. Tô dialogando com ele. Tá dando lag no. Velho, esses caras não vêm não. É... Ele vai vir agora, quer ver? Esses caras não vêm mais não. Pergunta se já ligou? Pergunta. Não deu tempo. Pensa num cara que vai ficar putinho. Vou mandar PM pra ele, ó. Ali! Como é que eu mandei mensagem pra ele. Em cima da minha cabeça, velho. Mandei mensagem privada pra ele. Que é o carona. Que dia que é hoje, velho? Depois de ontem. Deixa eu ver aqui. Ali, sexta-feira, porra. Pra mim era segunda. Segunda? Falou? É todo dia domingo pra mim, né, velho? Ah, vai se fuder. Só comer, dormir e jogar. Eu quero saber por que, que o Noobs Bom não apertou. Eu tô falando aqui, mas nem sei se ele tá na conf. Olha. Eita porra. Eu tô morrendo, hein? Começou. O mais impressionante, cara, é que esse Factor consegue manter, tá ligado? A tagarelice dele no chat. É. Sabe? É proporcional, velho. É, tipo, não importa se ele tá no chat. Faça sol, faça chuva. Faça chuva, faça sol e cara. Até se tivesse MS ainda, ele tá ligado. Ele tem um macro só pra ficar falando por ele no chat. O tanto que esse cara fala. Ele não cala a boca, meu, é incrível. Deve ser mulher. Deve ser viado. Ah, esse cara é, mano. Só fica falando de pau. Não, e esse aí. É chupão. É. E o outro carinha lá que fala. E o outro carinha lá, o Solid, que fala aqui no perfil da Steam dele, tá falando que ele é semi-bi. Ah, mas aí o cara tá trombando. Você sabe o que é o CBB? Ele explica por quê. Olha. Puta, começou o bagulho, velho. Você é tu que tá online? Alguém tem ele nos amigos aí? Não, ele adicionou eu no Facebook, mas faz ele... um ano que eu tá lá no purgatório. Eu excluí ele. Eu também. Eu só não adicionei. Ele tem ele, o Renan. Renan é ele, tá? Ah, o Renan ele tá no meu Facebook. Ah, eu excluí tudo.
ele tem uma cara de viadinho. Cara